Vai pra carga. Zero. Vai pra baixo, Alberto. Leva o boi da carga. Zero. Você vai quando o boi passa a volta, vai descendo, Fernando, vai de boi. Baixinho, vai pra faixa, leve da cara. Valeu, boi. Tendo vai da volta, vai pra faixa, leve da cara. Zero. Você vai quando o boi passa a volta, daqui Rafael, Rafael, sucesso brasileiro, 2010, chegando agora, vem dinheiro, agora outro baixinho. Ai, Rafael, descendo. É aproveitamento, como é que tá a esteira? Já se despede nessa senha 290, Aglaiúdo do Baixinho que vem. Vem chegando aqui agora, Riquelmo que vem, vem Riquelmo. Vai pra faixa, Aglaiúdo, leve da carga. Vem pro copo, chegando, vem Luizinho. Vai pra faixa, leve da carga. Tem prazer, vem chegando aqui agora, Ribeirinha. Vai pra faixa, Luizinho. Vai descendo o Rafael, acredita, cai na capa, tranca na mão direita. O boi rompeu demais. Só que o grupo descendo. Vem Roberto Júnior, vem agora. Vai descendo, leva da cá. Para os pilotos, vem para fazer valor, vem de segunda, Diego!